diário do Jean de mais um dia. Hoje eu me acordei um pouquinho inchadinho. Um pouco porque aqui, onde a gente está nesse hotel, que a gente parou no caminho, o ar-condicionado não funcionou direito. Passei a noite inteira acordado. Sentava, ia para frente do ar-condicionado para tentar ficar mais refrescado e voltava aqui um pouquinho para a cama. Não foi uma noite boa. Notei que eu enchi bastante. Vocês podem notar que tá o rosto está mais reluzente. Então agora é ir para casa para ver se eu consigo descansar um pouquinho, tomar bastante água para diminuir esse inchaço e descansar um pouco. Pegar a estrada. Saímos do hotel ali em Biguaçu. Hotel muito ruim. Os ar-condicionados não funcionavam à noite, só dava para ouvir os arrastados das camas. O pessoal arrastando cama para tentar ficar debaixo do ar-condicionado. Só para avisar, é que o pessoal, todo mundo tava reclamando. Provavelmente os filtros do ar não estavam limpos. E como foi um dia muito quente, o ar também não tava dando conta porque era um quarto muito grande. Ah, mas estava muito ruim. De qualquer forma, porque olha, foi pago, né? Então tu quer um serviço bom, de qualquer forma. Então, tava muito ruim. Mas de qualquer forma, a gente tá seguindo agora em direção. Vocês podem notar que eu me acordei um pouquinho mais inchadinho, um pouquinho mais lustroso também. Sobre outras coisas também, para homens, né? Homens, depois eu vou conversar com vocês aí no próximo vídeo. A gente fala alguma coisinha também sobre as partes íntimas masculinas, que também, com a lipo, também causa algumas coisinhas ali. Inchaço, né? Causa um inchaço ali. Então, homens têm que se preparar também para ter um inchacinho. É comum também a gente inchar mais no abdômen, como eu inchei bastante, assim, na parte da região da barriga. Enchi Comum coelhinho e bastante. tapatoca. É comum o coelhinho também desaparecer por causa do inchaço ao redor. Não desaparecer, né? Ele tá ali, tudo e tal, mas ele fica um pouquinho, que tá tudo inchado. Ao redor fica bem também escuro, bem roxo. Então, não se preocupem, volta tudo ao normal. Hoje já senti já que retornou um pouco mais à normalidade ali. Mas vamos seguindo. Também a Cris hoje vai ter uns cuidados maiores com a minha genitália, né, Cris? Hoje ela vai ter que cuidar. Eu cuidei dela, agora é a vez dela cuidar de mim um pouquinho. Então, gente, agora é a tarde, né? O horáriozinho tá aí, 3h20 da tarde. Tá muito quente aqui onde a gente mora. Quente pra caramba. Acho que essa semana lá em Curitiba não fez muito bem pra nós. Se acostumando com um clima mais a menos. Mais ameno, né? Que é o jeito certo de falar. E o ar-condicionado nem tá dando conta também. Tá muito quente. Não sei se é por causa das malhas. Que aí eu sinto muito calor. Muito calor, muito calor. Eu sinto que tá frio aqui ao redor, mas eu sinto um calor absurdo. Tá sendo hoje o pior dia depois da cirurgia. Nem de longe, perto dos 3 primeiros dias, que era tranquilo. Eu aproveito para rir disso, porque no fim das contas vai fazer o quê? Não dá para chorar, se chorar dói. Isso que é chorar. Porque se chorar dói, então é melhor rir, porque rir dói também. Salta um bico fora. Ai, meu Deus. Mas vai fazer o quê? Então tá quente pra caramba. Pior dia, de longe, de longe, de longe. Falei pra Cris que hoje tá sendo muito ruim mesmo. Viagem foi cansativa e a gente hoje chegar em casa. Aí o que que aconteceu também aqui na nossa cidade? Tá sem água já faz um dia, já foi pro segundo. Porque a minha outra malha é mais fresquinha, essa aqui é muito quente, que tem manga. E a Cris ia lavar a outra malha pra mim conseguir usar, porque a outra ficou suja de sangue, né? Veio do hospital. Nem isso deu para fazer, então tem que ficar aqui usando essa malha até que a água volte. A Cris queria aproveitar para lá tentar comprar com água mineral mesmo e lavar a malha com água mineral, porque só que ela não sabe dirigir para ajudar, né, Cris? Cris não sabe dirigir, dispensou a minha irmã porque achou que tinha água em casa. Não tinha. Aí fui falar com a esposa do personal. E aí, nossa, A que esposa deu? do personal estava dizendo que não tem água, que estourou outro negócio. Vai ser difícil hoje. Ai, meu Deus. Estourou mais um cano. Parece que não vai voltar água hoje, né? Eu acho que. Pelo que a gente entendeu, não volta água hoje. Então a coisa está bem complicada. Finalizando o diário do dia de hoje. Nós mudamos toda a configuração aqui do quarto.
para que eu conseguisse me sentir um pouquinho mais refrescado, porque realmente na região onde a gente mora tá muito quente. Não é um calor que seja absurdo, mas para nós que moramos aqui no sul, o calor fica um calorzinho insuportável, daí dá aquela dorzinha de cabeça do calor. Ficar na mesma posição já incomoda um pouquinho. E aí fiquei de uma forma que eu ficasse de frente pro ar-condicionado. E é por isso que tivemos que alterar essa composição aqui do quarto, até para ficar melhor e eu me sentisse melhor aqui dentro do quarto. Vamos ver como é que vai ser a noite. A noite passada eu mal dormi por causa do hotel. Então daí dessa forma, quem sabe vai dar uma melhoradinha aí, para que eu consiga dormir bem essa noite. Foi de longe o pior dia. De todos os dias, o dia que eu cheguei em casa foi o pior dia. Não sei se porque a gente se acostumou com o clima de Curitiba, que para eles lá estava quente, mas para nós estava mais fresquinho, um pouquinho. Ou se a gente também, por conta da viagem e tudo mais, e aí agora a gente chegou agora em casa. E é isso aí. O diário do Jean de hoje encerrou. Aqui começamos a alimentação do bonito, né? Damos continuidade, na verdade. Peixe, os legumes cozidinhos e o arrozinho.